Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Detone, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no PS3, uma corridinha insana. Quem tá comigo aqui é o Zuego e o Mítico. Fala aí, seus safadões. Fala aí, galera, beleza? E aí, beleza? Belezinha, então. Pessoal, o link dessa corrida tá na descrição, beleza? Mano, tem um irmão gêmeo aqui, mano. What? Só a diferença é que um tem colar e o outro não. Tá do meu lado aqui, ó, que doideira. Bom, quem tá participando é o Zuego, o Guti Gamer. É o Zuego, o Guti Gamer, o Gafep, o Bodybuild, o Game MHL. Não consegui ganhar o restante. Burrice. Muito rápido, não deu pra ler. Mas depois eu vejo. Mas é isso aí. Pessoal, vocês querem participar dessas corridas, participar das lives, o link tá na descrição, beleza? Entra lá, sempre tá aí, fácil, eu aprovo vocês lá, ou os ADM aprova, tá bom? E é isso aí. E vamos que vamos, mais uma corridinha aí, show. Tem gente que falou que vai me rodar aqui, não, os caras são safados, não perde uma, né? Coloquei padrão ainda, só pra... Aí, ó. Tenta... Ixi, meu, se deu mal. Alguém, acho que alguém tentou rodar, mas se deu mal muito feio, mano. É, ué. Ih, tá caindo árvore aqui, mano. Você é louco. Mano, vai dar merda isso aqui. Eu não tô querendo rodar ele não, tá? Eu só quis fazer uma curvinha show, mano. Vou pegar o vácuo aqui do menino, ó. Vamos pegar o vácuo. Pega o vácuo, pega o suvaco. Errou! Ih, tentou me rodar. Ah, não, ele pegou o vácuo. Mano, o que tem aqui? Ah, tá. Não bate em mim, não bate em mim, filha da mãe. Ah, me girou no coisa, mano. Ah, faleceu. Pô, que merda, mano. Meu Deus, minha nossa. E os meninos aqui tão mudos, ó. É, tentaram me rodar também. Os caras tão mudinho. Os caras tão fazendo a corrida a boquinha miúda. Agora vai, ó. Ó, eu tava em primeiro, mano. Ah! Ah, eu deu merda. Ah, vai fazer! Vai fazer! Vai fazer! Vai fazer! Vai fazer! Fez! Tô em segundo. Ah, perdi. Tô em segundo. Tô em primeiro. Quem tá aqui atrás é o game... Ah, tem fineco. Tem fineco. Ih, mano, a gente vai acertar esse fineco? Ô, vai acertar, hein? Acertei o fineco, mano. Eu passei. Passei? Não passei, não. Beleza. O menino vai passar eu por cima, mano. Ô, mano. O cara tá só pousando aqui, mano. Deixa eu ver se dá. Vou fazer um drift aqui insano pra poder ir. Ah, tem fineco aqui de novo. Mano, tem uns fineco de... Não bate em mim não, filha da mãe. Peguei no ar. Menino pirueta, ó o menino pirueta aqui, ó. Bicho pirulê. Ah, eu vou morrer? Tô fudido. E sabia, morreu. Sabia, porque eu fui inventar, mano. Esse é o tal do mula. Eu fui inventar pra quê? Ah, fui inventar umas cambalhotas aqui, eu me dei mal. Nossa, mano. Nossa, uma Hélice deu um tapa em mim aqui, ó. Foi uma Hélice isso aqui? Não sei. Também não sei. Sei lá se foi uma Hélice, não sei. Ué, eu tô em primeiro ainda, como isso? Doideira, só veio os carrinhos fantasma ali. Eu coloquei quantas voltas essa corrida, mano? Ah, já me respondeu. A tela aqui já me respondeu. Duas voltas. Minha nossa. Vai vendo. Ó, oh, mas foi um raga-raga eu e o gamer ali, ó. Um de Osiris azul ali, ó. Vamos que vamos aqui. Tem gente que tá preso aqui. Tem gente que tá preso aqui. Ainda no looping. Eu acertei o primeiro na cagada, mano. Vamos ver se eu acertei. Ah, eu travei, não acredito. Se fodeu. Ah, não. Travei, mas consegui voltar aqui, ó. Mas eu acho que eu vou ferrar a vida de alguém, mano. Tô até vendo. Ah, vai bater em mim. Não teve muito jeito não, mano. 4. Ele tá de 4? Tô em segundo, mano. O Bodybuild já entrou em primeiro. Acho que eu entrei muito rápido, mano. Esse Ziggs meu aqui, ele tá com a frente. Ah, eu me errei de novo. E vou morrer. Morri. Ah, mano, eu sempre me lasco na segunda volta. A primeira eu faço até bem, a segunda eu me lasco. Só me dou mal. Não me preocupa não, Zuego. Já eu assumi a sua posição aí. Ha! Ganhei! Opa, aí sim, Detone. Ah, não. Ah, não. Agora eu tô em segundo. Agora eu tô em segundo. Aí, devagarinho. É isso aí. Nice.
Ah, mano. Ai, que merda. Vai explodir? Não explodiu. Ai, eu tô de 4 de novo, cara. Que viadão bonito, hein? Ai, eu tô errando, mano. Como eu tô errando umas coisas tão besta. Detando, essa posição é sua? Não, nada a ver, irmão. Não, não. Não, é sua. Pode ficar de presente pra você. Pensa que é um presente de Natal antecipado de 2017. Só isso. E o mítico também só tá na boquinha miúda também, ó. E eu, de 4 em dobro. 4 em dobro. Eu só não falo que você tá atrás de mim, porque aí fica meio obsceno isso, né? Ah, mano. Eu tenho que frear, mano. Eu tô fazendo. Nossa, mano. Eu sou muito mula, mano. É, ué. Eu vou tomar NC nesse negócio, vai vendo. Eu pensei já ter terminado essa corrida. Pai, teve um. Ó, freia, bonitinho. Agora vai. Agora vai, filha da mãe. Ah, mano. Ah, sobe! Subiu. Subiu, o Bogbito terminou em primeiro. Great job! Isso aí. Vambora. Pelo menos a parte mais chata aqui já deu pra fazer. O restante aqui até que é facinho. Eu só não tenho a ideia de como eu vou tirar essa turbina. Nossa, teve um cara do Zentorno aqui que sambou horrores aqui na minha frente, mano. O bicho tá pensando que é carnaval. Carnaval é só final do mês, maninho. Ai, mas vambora. Tô louco. Vambora. Vamos embora, Berg. Corre, Berg. Meu Deus do céu, Berg. Ai. Eu bati na hélice. O Zego chegou em terceiro. Ai. Nossa, tava eu e 4 ali. Quase que fiquei de 4 de novo. Quem ficou de 4 foi o Gamer. Aí quase eu me dou mal de novo com essas piruetas minhas. O Luiz Arão ficou de 4. Tem mais um pra subir? Acho que é só essa. Acho que agora é a linha de chegada. É isso aí. Ixi, eu vou passar alguém na linha de chegada. Ó, sexto. Eu cheguei em sexto. O cara errou, mano. Eu acho que já começou a contar o NC. É isso mesmo, ó. Começou a contar o NC. É o famoso, hein? É o famoso, é o João. É, terminou aí. Terminou-se. Vamos ver as posições do pessoal. O Leandro tomou NC. Ih, tem um monte de gente que tomou NC aí. Corridinha top, hein, Detone? A corridinha da horinha. Cheguei em... Ué, não é pra ter chegado em sexto? Apareceu lá que eu cheguei em sexto. Doideira. Aí tá em sétimo. Bugou, deve ter bugado, porque lotou o serviço. Vamos ver aqui o placar. Deixa eu ver o placar. Eu sei que o Bogbito chegou em primeiro. Vai aparecer aqui? Apareceu. Só poderia aparecer que outra pessoa fosse. Vamos ver as posições do pessoal aqui. Vamos dar uma olhada. O Bogbito de primeiro. 4 em dobro foi... Em 4 foi o Gamer. O Gafé ficou em 4 em dobro. O Zueiro em terceiro. E o Mítico em nono. E é isso aí, mano. Os pessoal tomaram iniciar aí. Mas a corrida foi muito top. E o link dessa corrida tá na descrição. Gente, não esqueça de se inscrever no canal. Deixa aquele like maroto. Tem vídeo todos os dias aí pra vocês. Então, eu fico por aqui. Um forte abraço e fui!